Dom Gipoli, o que fazer dessa hora agora, encarar o Mari Júnior por 10 anos sem título? É um jogo difícil, né? Vai ser um jogo truncado, acho que os dois times vão começar a jogar, se conhecer um outro primeiro uns 20 minutos, depois a gente vai sair pro jogo. Eu sei que eles também vão sair nos contra-ataques. E o jogo aí, eu acho que a vitória vai ser mais para quem errar menos. Quem errar menos, acho que vai sair na frente aí e ser campeão. Espero que a gente erre menos que eles e seja campeão aí.